Olá, crianças! Eu sou a Raposinha Curiosa. Hoje, eu vou contar para vocês algumas curiosidades incríveis sobre os animais mais interessantes do mundo. Vocês já ouviram falar do camaleão? Ele é um animal incrível que pode mudar de cor para se camuflar em seu ambiente e se proteger de seus predadores. E que tal as borboletas? Elas são conhecidas por suas lindas cores e padrões nas asas, mas sabiam que suas asas são cobertas de milhares de pequenas escamas? E a girafa? Ela é o animal mais alto do mundo, com cerca de 5,5 metros de altura, o equivalente a um prédio de 2 andares. E o polvo? Ele é um animal muito inteligente e habilidoso, podendo mudar de forma e cor para se camuflar e se proteger de seus predadores. E o morcego? Ele é o único mamífero capaz de voar, e muitas espécies se alimentam de frutas, ajudando na dispersão de sementes de plantas. E por fim, temos o camelo. Ele é um animal incrível que consegue ficar sem beber água por até 2 semanas, graças às suas habilidades adaptativas ao clima desértico. E aí, gostaram dessas curiosidades incríveis sobre animais? O mundo animal é cheio de espécies surpreendentes e fascinantes. Até a próxima!